bike, a primeira? Não, é. Salve família, começando mais um vídeo aqui pra vocês. Aleluia, voltamos. Estamos aqui hoje em Copacabana pra gravar com a série do Beat Soccer do Vasco. Estamos aqui com o Maurício. Fala galera. Mais, hein? Catarina. Alan. Tom. E o Rafinha. Irmão, tamo junto. Pô, rapaziada. Pô, vamos deixar a meta de like aqui já. Quanto? 500 likes. Vamos voltar pro 500 já. 500. Rapaziada, 500 likes, se inscreve no canal, compartilha, manda pra geral. Vamos fazer o seguinte, vai ser 6 finalizações, 2 bikes, 2 vai ter que dominar no peito e chutar, 2 normal, certo? Fechou. Fechou? Fechou. Quem perder, o último do último, a gente vai ver algum castiguinho, fechou? Já virou guiar de novo, velho. Virou guiar de novo. Mano, eu não sei nem os movimentos da bike. Já vai preparando, então. Então é isso, partiu? Não vou acertar nem duas. Terceira vez que eu não dou a bike. Boa, meu goleiro! Rapaziada, 2 do Rafinha de bike, ele errou, agora é o peito, hein? If you want. E meu goleiro, pula, filho! Turn your phone off, take your clothes off. I'm a savage, but. Ah, tá. Rapaziada, 2 do Rafinha. Ele só fez, tá 1-0, né, pra ele só. Tá 1-0. Só fez 1. Pô, tá tranquilo. Vou ganhar essa parada, hein. Defensor, hein. Ah, tá. Ô, meu goleiro, tudo nosso. Um só ele. Rafinha foi a 6 dele, só fez um gol, agora é a vez do Maurício. Que defesa, moleque. Vamos! Rapaziada, Maurício não fez nenhum de bike. Nada. Tchau. Ah, lá ele. Nada. Tô tranquilão com a parede. Eu vou ganhar se quiser. Pode. Tá muito quieto. Ele é ligeiro, rápido, ele é ligeiro. Lá dentro do golfe. I get the tower. Let's get up. Swearing through lanes, I am limitless. For the ones down, I said free. Catarina. Maurício tá em choque já. Olha lá. Ai. Nada. Nada. Oh, ele tem que sair da lá. Ih, cara, começou. Tu chutou de lá, hein? Caraca, isso daí não, hein? Não, ele então sabe! Ué, tô só honesto. Então acho. Vai pra frente, então. E eu tenho que ir de trás. Ele sabe, né? Só, só, que é assim mesmo. Ah! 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 Que isso? Rafinha. Bate, né? Agora é você, ó. A bola foi parada lá no morro. Ó, 2 pro Catarino, 2 pro Maurício, 1 pro Rafinha. Agora é minha vez. Joga uma só de 10 pra mim. Não, tá valendo, tá valendo. Opa, já foi. Tá, porque é 2. Mas não é bike não, hein. Então volta, né? Não, vai lá, volta, volta. Moleque. Bora, vai. Não, tá bom. Primeiro. Ô, que rato, ó. Se eu fizer um empate com o Rafinha, já não é tão ruim, né? Se empatar, cara, da filha. Não, você pode ganhar ainda. Se empatar, se aí, tem que fazer essa daí pra empatar aí. Quase. Você podia empatar com os dois. Se tu faz os dois, tem que me ganhar. E agora? Rapaziada, 2 pro Mauricinho, 2 pro Catarino. 1 pra mim, 1 pro Rafinha. Vamos mais uma rodada. Valendo vaga, hein? Olha quem tá observando aí. Big step like big meat. Mm-hmm. I was taught to go and get it straight. No. Ai, ele pega meu goleiro buscou, filho. Meu goleiro buscou. Errou. About the mother, little nigga. Murder, keep my slugs, my nigga. Nada.
Vamos, meu goleiro. Vamos, Maurício, vamos. Aquela. Aquela. Ah! Leather glove, no secret. Buckles on the jacket, it's elite shit. Nike. Nossa categoria! 2 de peito, 3x3, rapaziada. Boa! Atado. Ai, ai, ai. Nada. Ô, meu goleiro. Rapaziada, um pro Rafinha, um Mauricinho. Agora é a vez do Catarino de bike. Boa, nada. Boa, meu goleiro. Caralho. No chain, no car, in the same ring. I just wanna make foi aula, né? Vamos, meu goleiro. Vai, vai. Ai, ai, ai. Rapaziada, tá com 3-3-3? 3-3-3. Eu tenho que fazer duas. Eu consegui fazer um. Isso. Na hora do. Pega, pega. Eu empato, mas quero ver eu fazer as duas. Aí eu já tô fora, rapaziada. Eu vou só assistir agora. Galera, esse é o segredo do Vasco. O Vasco é unido, tá vendo? Até na gravação 3-3-3. Mas aí eu tenho que ganhar porque eu sou atacante. Ou dois defensor. Caralho, que golaço! Pegou essa aí, eu vou botar pra cima. Nada, nada, nada. Vai, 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 vai. Como tá todos empatados, o Rafinha bateu, fez um. Aquela. Quiser ganha. Que isso, cara? Dancinha, pai, dancinha, dancinha. Que isso? Quebra, Catarino. Se não fizer duas, já era. Não, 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 não. Tá fazendo funcional. Ele quer fazer de qualquer jeito. Ele tá com um na frente, joga a bola na minha barriga. Não, que é isso? Joga na barriga. Vai, deixa eu chutar. Olha essa parada, hein? Não, Rapaziada, bora ensinar, ganhou. Merece. Não, mas mais um vídeo. Eu sou pato, entendeu? A gente vai aliviar, mas vai lá no Instagram lá e vai marcar já. Eu sou pato do Mauricinho, Catarina e Rafinha. Fechou, fechou, fechou. Dá uma moral pro nosso goleiro aqui. Pode deixar aí o vídeo, eu posto no Instagram. Fechou? Então é isso, rapaziada. Muito obrigado. Valeu, Rafinha. Valeu, obrigado. Catarina. Obrigado. Mauricinho. Obrigado aí de coração. É isso, rapaziada. Quando sair, vou postar no meu Insta. Quantos likes quero? 500 likes, né? Yeah. É isso. Tamo junto, rapaziada.